Olá, sejam bem-vindos aqui no canal. Eu sou a Rita e nesse vídeo aqui quero mostrar para vocês um cantinho bem especial aqui na cidade do Caraá. Bom, fazia tempo que não aparecia por aqui, mas foi por um bom motivo que em outro momento eu vou contar. Mas hoje aqui com uma folguinha, feriado na minha cidade, a gente veio aproveitar um lugarzinho muito especial que eu já havia mostrado no vídeo da Vila Fraga. Acho que foi ano passado a gente esteve aqui. Conhecemos a Vila Fraga através do canal do Tendeu. Tendeu e Coisarada, que está sempre passeando aqui na região do Caraá e regiões aqui do Rio Grande do Sul. E passamos um final de semana aqui maravilhoso na propriedade do senhor Delson, uma pessoa muito caprichosa, muito querida, nos recebeu super bem. E estando aqui, a gente descobriu esse lugar que eu estou aqui hoje, que é o sítio São José, bem do ladinho do senhor Delson ali, que eles alugam pelo Airbnb, essa casa incrível que vocês vão ver aqui, com esse pátio maravilhoso. Tem um córrego aqui, uma pequena cascatinha bem atrás de mim aqui, não pertence à propriedade, mas dá pra ver. E é pertinho do Fervedouro, do Rio dos Sinos. Muito tranquilo, um lugar lindo para quem gosta de natureza, de paz. Então, esse é um lugar assim que eu recomendo. A casa aqui dá até para 10 pessoas. Então, se você tiver interesse nisso, vou deixar todas as informações aqui na descrição do vídeo. Cafezão para nós. Olha que cantinho gostoso, gente. Achou um lugarzinho para rede? Então, eu tô aqui no fundo do terreno. Olha que vista linda que tem lá atrás. Logo aqui deste lado tem uma mata, onde lá embaixo tem um córrego, uma cascatinha que vai descendo aqui o morro, que depois cai lá no Rio dos Sinos. Então, vou mostrar um pouquinho do espaço de trás para frente para vocês verem que espaço bacana para as crianças. Para as crianças grandes, para as crianças idosas, porque para ficar aqui no meio da natureza é maravilhoso.
Vou virar a câmera aqui para vocês acompanharem. Então aqui tá o matinho, né, a divisa com o terreno da vizinha. Eu já desci ali, não cheguei a pedir permissão, mas só para dar uma espiada na cascatinha que tem ali. Aqui tem essa construção lindíssima, que era um antigo, não sei se é depósito que fala, de fumo, né, onde eles secavam o fumo. Essa construção é incrível. E olha só esse verde todo. É um terreno que ele não é um terreno retinho aqui, ele tem todo esse declive, mas eu acho que é justamente isso que dá a graça, né? As crianças já estavam vindo aqui para descer de papelão. Tem um parreiralzinho ali já com uva, algumas frutíferas. E o pessoal também está se divertindo nas bikes, porque eles têm duas bicicletas disponíveis. E o que é mais legal, aqui é pet free, então dá para trazer o seu bichinho de quatro patas. Olha a mãe ali se aventurando. Vou mostrar a videira aqui para vocês. Ela tá disposta de um jeitinho diferente, né? Não tá como a gente costuma ver no parreiral acima, ela tá só amarrada aqui ao lado. E olha só, talvez lá por janeiro, fevereiro, essas uvas já estejam no ponto para comer. Então eu vou seguindo aqui. Toda a volta do terreno é um mato, ó, um matagal. Tem uma pequena hortinha aqui. Olha a faceirice que a Boninha está livre aqui nesse gramado. Então eu vou descer aqui um pouquinho, que é bem os fundos da casa, ó. Tem um pequeno pomarzinho, um chazinho de cidró. Tem essa hortinha aqui. E todo esse pátio gramadinho, a grama bem aparadinha. Depois eu vou lá na frente. Aqui atrás também tem um pé de alecrim, né? Quem sabe fazer uma focaccia. Tem alecrim aí, bem viçoso, bem bonito, ó, pra tá temperando a saladinha. Aqui tem a parte externa, né? Aqui onde tem a lareira, uma areazinha. A rede foi a gente que trouxe, mas tem a opção para colocar a rede. Tem internet Wi-Fi aqui, mas o ideal é se conectar com o ambiente. E olha esse muro de taipa aqui, que coisa mais linda. Vou subir aqui essa escadinha, que vai dar de fundo para essa construção, que é o antigo secador de fumo, pelo que eu entendi. Ei, Rafa! Olha só que legal. Souza Cruz, ó. Devia ser certificado. Não consigo abrir, mas é o forno aqui. Isso aí é a elfa colorida. Cadê as orelhas? Então aqui nós vamos passar bem pelo ladinho da casa. Aqui já é a propriedade do senhor Delson. Olha o gramado, aqui na frente é mais planinho. Essa bicicleta é da minha mãe, não é aqui da propriedade. Bananeiras. Então, do lado de lá, na casa do senhor Delson, tá a Vila Fraga, né? A casinha, o chalé que a gente ficou da outra vez. É bem pertinho, ó. E aqui na casa dá pra ficar até 10 pessoas. Nós estamos em 11, né? Eu falei antes com o Matheus, que é filho dos proprietários aqui. Ele autorizou que viesse mais uma criança, né? Então, tudo pode ser conversado. Aqui, esqueci o nome dessa plantinha, mas ela dá uma flor roxinha. Esse
que acho que é um pé de canela. Os dois lá embaixo. Vou até a frente aqui na estradinha pra vocês verem como é bonito. Olha a Bonnie fugindo, que ordinária. Bonnie! Passa! Bonnie, vem! Ó. Então essa é a casa, é uma casa enorme. Tem um, dois, três, quatro, cinco quartos, eu acho. Então aqui é a rua, ó, bem cuidadinha pelo senhor Nelson, que mora ali. Aqui tem os contatos, mas eles alugam também pelo Airbnb. Nossa, as crianças estão enlouquecidas com as bicicletas. Se não tivesse a cerca, eles iam parar lá nos Sinos, lá no rio. Ó, que espaço maravilhoso. E descendo, seguindo aqui, mais adiante, pois eu vejo a distância certinho, tem o Fervedouro, que é um ponto turístico aqui do Cará, também, que dá pra estar visitando. Aqui logo abaixo tem o Rio dos Sinos, só que tá dentro da propriedade, né, do senhor Delcio, então pra entrar tem que ter a autorização dele. E aí, se ele autorizar, depois a gente vai ali. No outro vídeo eu mostrei. Bonnie, vem! Ai, que cachorrinha! Sem vergonha! Então é isso, né? Enquanto a gente não tem o nosso cantinho, nosso sítiozinho, nosso refúgio no meio do mato, a gente aproveita o cantinho de outras pessoas que disponibilizam, né, para alugar. E sou muito grata a essas pessoas, né, aqui nós somos recebidos pelos pais do Matheus, o senhor Jair, e se eu não me engano é a dona Isaura. Perdão se eu tiver errado seu nome, dona Isaura. Mas foram pessoas bem receptivas, queridas, assim, deixaram tudo arrumadinho e graminha cortada para nos receber. Aqui tem essa, tipo, uma figueirinha. Bastante araucária na volta. Tem dois balanços aqui para criançada. E a noite aqui eu acho que deve ser muito bonito, porque tem essas lâmpadas. Então dá pro pessoal ficar aqui embaixo, assar alguma coisa ali. Nós vamos assar marshmallows nessa grelha aqui. Vem aqui pra trás de mim pra ela vir pra cá. Bonnie! Aqui, Bonnie, meu chinelo. Thank you.
Nós estamos aqui dentro da propriedade do senhor Delso, na beira do rio. E nossa, como ficou modificado depois da tempestade que deu aqui, né? Que deu as cheias. Tá muito diferente. Continua bonito, mas muito diferente. Ó, aqui no Fraga não foi tão cheio o rio, mas lá dá pra ver até onde a água subiu, ó. E foi arrastando aqui na beirada mesmo, tinha bastante árvores. E já não tem tantas porque foram arrastadas. Tem uma plantação de milho e ele disse que a água chegou até o quiosque dele lá, ó. Depois eu vou mostrar a distância. Ó, então o rio tá aqui. E de acordo com o seu Delso, ele subiu até o quiosque dele ali, ó. A churrasqueira chegou a ficar debaixo da água. Olha o tanto de água para subir tudo isso. E é uma água muito limpa, olha só. Ficou um poço bem fundo. Já era meio fundo da outra vez, mas parece que com a função da água se encheu bem mais. Mas olha o tanto de água para chegar lá no quiosque. Continua tudo muito lindo, né? Mas a natureza tem essa força extraordinária, né? Bom, mesmo com toda essa mudança que teve aqui na orla do Rio dos Sinos, na propriedade do seu Delso, continua sendo um lugar espetacular. Lindo demais. Agora fechou um pouquinho o tempo, deu até um chuvisqueirinho, mas já tem sol abrindo novamente. Não tem como não se encantar onde tem natureza, né? O Everton tá lá caminhando entre os milhos. E está sendo mais um passeio aí da família no meio da natureza, né? Aproveitando as propriedades de outras pessoas para a gente curtir a natureza, que é o que nós mais gostamos de fazer. Lá tá o homem. Cadê o homem? Tá lá. Olha o tamanho! Que linda! Especialmente pra ti, Nath. Bom, e depois desse encontro incrível aí com a Dona Aranha, a gente teve uma noite bem tranquila, onde a gente fez um churrasquinho, as crianças depois assaram marshmallow. E a gente teve uma noite bem tranquila. No outro dia eu levantei cedinho pra ouvir a passarinhada. Bom dia! Agora acho que é umas 6h20 da manhã, aqui no Caraá, amanheceu meio nubladinho. Já faz uma hora e pouco que eu tô acordada. Levantei às 4h30 pra ouvir a passarinhada, né? Adoro fazer isso. Tô com essa blusinha de lã aqui, porque tá fresquinho, mas não tá tão frio assim. Mas foi o que eu trouxe. Agora eu vou dar uma caminhadinha com a Bonnie aqui na estradinha rural, que pra mim é um antidepressivo natural, né? E a parte lateral da casa que a gente tá, ó. E pra cá, ali embaixo tem o rio. Aqui a estrada foi bem judiada, ó. Deixa eu ver o que a Bonnie viu ali. Viu alguma coisa aqui. Aqui é bem a divisa do sítio, olha só, que coisa linda.
E olha onde nasceu um chuchu aqui. Pelo jeito nasceu sozinho. Ó, a minha avó costumava fazer vassoura dessa plantinha aqui, de guanchumba, conheço por guanchumba. Então ela reunia vários galhos assim, amarrava no cabo de vassoura e utilizava pra varrer as folhas da chácara, né? E aqui tem várias, olha só. Saudade da minha avó. Então agora às 7 horas da manhã eu tô aqui com o meu grupo de peregrinos. Estamos indo até a Gláucia lá buscar um pãozinho, não sei qual é. Acho que deve dar 1 quilômetro daqui lá, não sei. E a gente tá aproveitando pra fazer uma caminhadinha rural aqui. Ah, o cheirinho. Passaria uma noite aí? Os peregrinos estão chegando então até o mercadinho na Vila Fraga. Agora são 7h33, nós estamos saindo, tomando um suco verde super natural. E aí quando eu chegar lá, eu vou ver o horário pra ver quanto tempo dá. Mas a gente tá indo bem devagar. Pra aproveitar bem a natureza. Avistamos um lobisomem vindo ferozmente nos atacar. Mas nós vamos manter a calma. Nossa, mas olha a carinha dele, parece um cantor do Kiss. Nossa. Olha se não parece. Ai, que bonito. Ai, que bonito que você é. Peludinho, que bonito. Tchau. Contou a nós em nossa peregrinação. Mais uma peregrina, essa vem de bike. E agora começou uma chuva um pouquinho mais intensa. Ó, é 7h53. Mas a gente veio bem na mãe, estamos chegando. Quero filmar aqui a casinha da Vila Fraga, do seu Delso. Aqui da outra vez que a gente se hospedou foi aqui, nesse chalezinho lindo aí, que continua caprichado. Ele fez uma hortinha linda aqui, um comedouro de pássaros novo. Vou botar a foto mais pertinho que eu tirei ontem. E a gente ficou aqui, ó. Olha que lugar lindo, gente. Então deu o quê? Uma meia horinha. Eu acho que deve dar uns 15 minutos caminhando normal. Mas a gente veio literalmente se arrastando. E o tempo, ó, sol. Isso é o cara, chuva, sol, sol, chuva. E depois de tomarmos um delicioso café da manhã, repleto de delícias da colônia, nós fomos caminhar até o fervedouro, por estradinhas rurais. Chegando próximo ao fervedouro aqui do Rio dos Sinos. A galera já tá pra lá. Então estamos aqui no fervedouro, que já teve bastante mudança também. Depois da enchente, né? Mas continua lindo. Toda essa laje aqui, essa parte bem funda do rio, ó. Isso aqui tudo ficou abaixo d'água. Vou ir mais pertinho lá pra ver.
Ó, o fervedouro tá ali. O pai tá aqui com a Bonnie. Bonnie! Fica! Consegui pegar os ovos. Ó, que são ovinhos de girino. Pois é. E ali tá cheio também. Abre a mão. Isso. Criançada tá se encorajando de entrar. Aqui um soborô repaginado com molho branco, farofinha, maionese de ontem e saladinha. Eles vão almoçar ali fora. Elas são bem maiores, né? Perdi de filmar o topo. Quer gravar? Sim. Ah, é. Aí, tá, eu vou filmando eles aqui. Tá, e aí a ovelha, tinha uma ovelha que ela queria bater a cabeça dela nas pessoas que estavam ali. Não, nós pescando ali, né? O João, sim, mais pequeno. E ela ia pra cima, aí eu peguei o chinelo e ele pau nela. E ela se mandou pro outro lado do, que a gente está, do córrego lá que a gente estava pescando. Tá, mas aí tinha um montezinho mais adiante. Aí nós estávamos lá pescando ali, ela veio, foi bem, bem devagarinho, sim, ela grava um montezinho e veio por trás de mim assim. Chegou um ponto que eu não podia mais sair, fugir, correr dela, né? Porque ela veio correndo. E depois eu me grudei nela. Era a última opção. O quê? Nós dois, né? Nós jogamos. Tá vendo? Eu vou dar a volta aqui pra pegar ele. É, bem pegar ele rateando do outro lado. Hoje o dia foi assim, ó. Chuva, sol, friozinho, ventinho. Bem-vindos ao Cará. Então, quem tá sempre atrás de mim? A Boninha!
Olha só, que tem até um pezinho de café. Olha que amor. Quem não conhece, esse é o café, ó. Que depois é torrado, moído. Alguns frutinhos, ó. Que legal. Pezinho pequenininho ainda. E aqui as taipas, que coisa mais linda, olha. Tá perdido lá, é o homem. O homem que nem eu, tá sempre zanzando, esperando achar alguma coisa. Algum bichinho, uma plantinha diferente, pra gente admirar. E esse dró, chazinho, tá? Ah, que delícia. E eu tô aqui no meu lookinho meia. Chinelo. Fresquinho, fresquinho aqui. Deu! Vem aqui na rua ver. Bom dia! Hoje nosso último dia aqui, 9h30 agora, tô acordada desde as 5h30. Já fiz café, já fiz rosquinha pra galera, já organizei os quartos. Agora a gente vai dar uma caminhadinha numa trilha que tem aqui, que pertence ao senhor Delcio, vizinho, e ele nos autorizou a caminhar ali, que é rente essa cascatinha que tem aqui do lado. Então tô esperando só botar os tênis, né? Tá aí. Muito gostoso aqui, tá? Um lugar assim que é pra desacelerar, né? Como quem me conhece, eu já vi os vídeos aqui, sabe que a gente curte muito esse tipo de ambiente. Natureza, silêncio. Essa desacelerada que a gente consegue dar estando em lugares assim, né? Onde a mente da gente vai mais com um ritmo mais calmo, assim. Eu, inclusive, essas duas noites que a gente passou aqui, eu não mordi minhas bochechas. Eu acordo sempre com as bochechas mordidas. Isso é da ansiedade, né? E aqui dormi super bem, assim, né? Acordei durante a noite, nada. É boninha. Ai, vou esperar a galera aqui. Bom, enquanto eu espero o pessoal vir, tá vindo já lá o homem. Cadê o homem? Tá lá. Minha mãe também. Seus trilheiros. Subindo aqui o morro, no meio do mato. Vinho de Pisa, gente. Um pouquinho de algum bicho. Ah, minha mãe que gosta de cair. Olha só a cascata que nós encontramos aqui. Que coisa linda. Sim. Aí, Vika Aventureira. Olha a Boninha lá, gente. Onde é que ela tá, sem vergonha? Eu desci por lá, mas lá eu achei meio ruim. Olha a mãe. Tá louco, teimosa. Thank you.
acabamos de fazer a trilha ali. Sou campeã em falar, né, que as pessoas têm que estar com calçado adequado e eu tô sempre sem calçado adequado no meio do mato. Ai, mas é muito bom. Lugar bem bonito ali, uma cachoeira. Lembrando que mesmo que seja um lugar de mata, assim, sempre tem proprietário, né? A gente só foi ali porque o seu Delcio autorizou. Então, se vocês vão pra algum lugar, até mesmo aqui, né, lembrem sempre de pedir autorização das pessoas pra estar entrando. Mato adentro, no caso que tem o rio na frente, né, também tem que pedir autorização. E para acompanhar o nosso soborô do almoço, eu fiz essa deliciosa focaccia, aproveitando aquele alecrim que tinha ali do ladinho da casa. Então é isso, estamos nos despedindo aqui da casa, do lugar. Em breve esperamos voltar. E vou deixar no link da descrição desse vídeo aqui o contato do Matheus, que ele aluga pelo Airbnb. Caso você tenha interesse em passar um final de semana ou mais dias aqui, né, é um lugar realmente muito bom para descansar, desacelerar, enfim, curtir a natureza. Era isso. Obrigada, beijo, até o próximo vídeo. Tchau. Então esse foi mais um passeio da nossa família e deixamos como dica aí para vocês. Ficou interessado? Dá uma olhadinha aqui na descrição do vídeo e se puder, se inscreva no canal. Um beijo, até o próximo vídeo aqui em casa. Tchau!